todas silvam bem, né? Mas assim é muito... É. Oi, tudo bem? Ele é seu irmão? Ele é seu irmão? Oi, irmão dela. Tudo bem? Oi, esposa dele. A esposa do irmão dela. Oi, que eu posso dizer amor? Eu sou Ivani. Oi, tudo bem? Como vai? Não é legal, né? Eu sou pop, eu sou o cara que mais... Mãe, eu olho só nos programas. Mãe,